Olá, no ar é o programa Conversando com o Maestro, aqui na TV Rádio Cultura do Amazonas. Você pode entrar em contato conosco através do nosso e-mail, conversandocommaestro@tvcultura.am.gov.br. Este programa tem apoio cultural da Escola da Alberto Valle, a escola que prepara para a vida. Hoje é um programa muito bacana, com três bandas aqui de Manaus, que fazem parte do projeto, que participam do projeto Pirão Amazonas. Neste primeiro bloco, nós vamos estar com a banda Reconnect. E eu quero dar as boas-vindas aqui para o Wilson Lira, que é o vocal. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado. E o Luciano Oliveira, que é o nosso baixista, que hoje está tocando aí um instrumento de percussão no cajón, né? E como é de praxe, Wilson, eu peço para vocês começarem brindando o nosso público lá de casa, aos nossos também, as pessoas que estão ouvindo no rádio, com música de vocês, né? Acho que é a tua composição, não é isso? Isso, minha composição. Alguém melhor. Alguém melhor. Vamos abrir então o programa com música da Reconnect. Rock and roll, não é? Legal, esse ano vocês estão completando já 5 anos. 5 anos. Como é que surgiu a banda Reconnect? Em 2011, estávamos um grupo de amigos, né? Meio que sem fazer nada, que éramos jovens, né? Então resolvemos criar a Reconnect. A Reconnect, na verdade, ela foi criada meio que do nada, entendeu? Não, com esse nome, Reconnect. O nome, ele simplifica toda a história da banda que a gente já teve. Era um outro nome antes, essa banda teve fim. O nome era Connect. Era Insert. Insert. Isso. Aí teve fim essa banda, voltamos com os mesmos integrantes, por isso o Reconnect. Reconectaram todo mundo. Só mudou o nome, a pegada e outras coisas, entendeu? Mas
Por isso que é o nome Reconnect, é mais para simplificar a história da banda. Que legal. Pois vamos é. Mostrar, vocês têm se apresentado em vários espaços aqui na cidade, já tem uma trilha, né, de vocês, já tem uma história. Verdade. Vamos mostrar algumas fotos que aparece o grupo como inteiro. Hoje vocês estão aqui fazendo um som acústico, mas tem a banda, vamos lá. Isso aí a gente tocou no Lapa Bar, um show lá em parceria com a banda John Jack Mesclado, de reggae, aqui do Amazonas também, muito, muito forte. Foi um show bem legal, a galera curtiu legal. Isso aí é um projeto nosso, que a gente tem um projeto acústico. A gente busca bares pra gente levar nossa música também, né? A gente não pode se limitar a alguns lugares, então a gente faz esse projeto acústico. Bacana. Esse aí eu posso dizer que é um dos locais que daqui de Manaus e também do Amazonas que é de maior nome para o nosso gênero, que é o rock, que é o Porão do Alemão. Então é sempre bom quando eles nos convidam para fazer um show lá, e é sempre legal, é sempre gratificante tocar para aquela galera lá. Bacana. O Porão do Alemão sempre tem um espaço interessante para essa banda de rock, né? É legal. Se presta muito para isso. Quem são os outros componentes que não puderam estar aqui com a gente Nós hoje? Somos em quatro. É o Luciano, ele toca baixo, mas hoje ele tá tocando cajón. Tem o Jeff, que toca guitarra, o Rafael Castilho, o nosso baterista, e eu toco guitarra e canto. Então fica nosso abraço aos que não puderam estar aqui. Não fiquem tristes, né? O Rafael, o Jeff, mas vocês também sempre serão muito bem-vindos. Como é que é participar de um projeto tão bonito, que é o projeto Pirão Amazonas? Como é que vocês passaram a fazer parte desse grande pirão, hein? Na verdade, a gente entrou esse ano, a gente já entrou já com um projeto que foi bem grande, que já foi tocar no Réveillon do Pirão. Entendeu? Réveillon do Pirão. É, isso aí. Então, assim, já foi uma responsabilidade bem grande pra gente, porque a gente já conhecia a história que o Pirão já tinha, entendeu? A força que o nome Pirão tem. Vamos falar um pouquinho pra quem nunca ouviu falar no Pirão, né? Nunca assistiu nosso programa, que a gente tem prestigiado do Pirão. O que é o Pirão? O Pirão é um, como é que eu posso dizer, é um projeto que busca engrandecer a música local e os artistas locais, entendeu? Então, quem participa do Porão são bandas que têm um projeto autoral, que só tocam músicas de sua autoria, então esse é o Pirão. Na realidade, o Pirão, ele, além de músicos, tem artistas plásticos, tem dança, fica aqui, aliás, nosso grande abraço ao Denis Taumaturgo, que é um dos coordenadores, as pessoas que realmente idealizam esse projeto. É verdade. E que já faz, acho, uns 2, 3 anos que está acontecendo o Pirão. E tem acontecido na periferia, né? Muito bacana, realmente oportunizando a periferia conhecer os novos nomes. Novos e nomes. É uma vitrine muito importante para grupos importante. Como os de vocês, né? Como a Puçanga, que daqui a pouco vai estar aí. Legal. E a Franco também, que já vocês vão estar assistindo. Você já tem um CD? Já, na verdade, a gente já gravou três CDs, entendeu? Mas assim, o que foi de mais nome foi O Meu Caminho, entendeu? Foi o nosso primeiro Eles CD. Eles não trouxeram CD pra mostrar aqui. As áreas deles, né? Eu não posso mostrar pra vocês. Mas esse CD Meu Caminho, as pessoas podem adquirir aonde? Em nossas redes sociais, a gente procura sempre viabilizar pra galera, né? Que se facilitar a entrega dos nossos CDs, nossas músicas para download. Então, só ir pesquisar no nosso Facebook, Banda Reconnect, que... Fácil achar, né? Fácil, fácil. Foi gravado aonde? Aqui mesmo em Manaus? Aqui mesmo em Manaus. Por enquanto, a gente está só com projetos aqui em Manaus, de gravações de... E foi lançado aonde? A gente lançou aqui mesmo, mas... O lançamento foi na Cervejaria Feliz, no tempo que estava aberta ainda. Aberto, né? Então já faz algum tempo, né? Já tem um tempinho. Que bacana. Vamos cantar alguma coisa a mais? Quem sabe a canção Novo Amanhã. Novo Amanhã. Pode ser? Essa vai sair no novo CD. Essa música eu fiz, ela fala um pouco de tudo do que a gente vive hoje em dia, das batalhas que a gente tem na vida. Então ela é bem legal, presta atenção na letra. Vamos lá. Nunca
deixe que eles tirem o que é seu. Esforço e o suor é de quem sobreviveu. O caminho mais estreito eu sei que atrapalha, mas o que seria da vitória sem uma bela batalha? Pra te libertar de tudo que ficou para trás, viva os sonhos. Canção com uma letra interessante. Wellington, tu é o compositor do grupo? Sim. Eu busco fazer as composições, mas em algumas coisas o Luciano me ajuda bastante. Algumas dúvidas, alguns complementos para músicas. Mas, assim, em base é o que procuro fazer mais as músicas. Legal. E os arranjos? Vocês batem bola no, entre vocês? Os arranjos é algo... bem coletivo. Bem coletivo, e tem que ser bem detalhado, né? A gente procura ir para estúdio, ficar bastante tempo. A gente tem o nosso próprio estúdio, então facilita bastante, porque a gente já se decide o tempo que a gente tem, o tempo que todo mundo está disposto a arranjar, então... E tudo é custo, né? Tudo é custo. E os projetos futuros de vocês? O que vocês estão pensando? Para esse ano, lá para meados do ano, mais para frente um pouco, a gente está pretendendo lançar o nosso novo CD, o Novo Amanhã, que é com essa música que a gente acabou de tocar. Uhum. Então, o projeto por enquanto é esse. A gente procura também, para o final do ano, tá saindo um pouco de Manaus, fazendo shows fora, entendeu? Então é isso aí, a gente está procurando sempre evoluir, né? Vocês estão conseguindo um pouco de abertura além de Manaus? Como é que está acontecendo isso? Sim, até que sim, a gente está conseguindo tocar fora no ano passado, no Réveillon do ano passado, junto com o Pirão, a gente tocou no Pirão, e também a gente foi para Novo Airão fazer o Réveillon também de Novo Airão. Legal. Então a gente está tendo sim algumas brechas, entendeu? Sempre com trabalho a gente consegue as coisas, né? Realmente o Pirão é um projeto muito bacana, é, né? Dessa oportunidade. A gente já está chegando ao final desse primeiro bloco. Quero agradecer imensamente a tua presença aqui. Muito obrigado, eu que agradeço. A tua também, Luciano. Desejar a vocês sucesso, né? Muito obrigado. Vocês estão vendo, estão conhecendo, quem não conhece. E aqui nosso programa abre a oportunidade para a gente mostrar a música que acontece em Manaus, a banda, o pessoal participa do Pirão. Né? Então, relembrando, se você quiser mais detalhes, basta entrar lá no Facebook. Facebook, né? Reconnect, vai lá que vocês vão ver a foto dessa meninada e informações. Vamos terminar com música esse bloco? Vamos lá. Pode ser a música Tabuleiro? Tabuleiro, vamos lá.
rasteiras que o mundo me deu, só o melhor eu vou tirar. E nada vai apagar, onde tá escrito que os meus delitos não servem para o bem. O tempo é incapaz de ser compreensivo, a distância pro pecado é a altura do abismo. E quem nunca pecou? E hoje vejo o mundo de contrapartida. Chave pra felicidade é viver a sua vida como se não houvesse amanhã. Vivendo um sonho de cada vez. As peças no tabuleiro mais uma vez. A arma do seu inimigo é a covardia. Eles se julgam pelo que puderam ser traçadas pelo único sentido da paz. No horizonte não vejo nada, a estrada ainda não foi trilhada. Preciso de mais e buscar a paz que traz sentido na minha vida. Estamos de volta com o programa Conversando com o Maestro aqui na TV e Rádio Cultura do Amazonas. Nosso programa tem o apoio cultural da Escola da Alberto Valle, a escola que prepara para a vida. O programa de hoje muito especial, trazendo o som das bandas de Manaus, em especial as bandas que participam do projeto Pirão. Neste bloco nós estaremos aqui com a banda Pussanga e já quero cumprimentar direto a nossa querida Márcia Caminha, que é vocalista. Muito obrigada. Seja bem-vinda. Pela oportunidade. Nosso querido Guilherme Martins, que hoje está no violão, mas é o baixista. E o Matheus Simões, que é bateria e percussão. Né? Seja muito bem-vindo. E vamos começar esse bloco com música, música autoral de vocês, a canção Pense Bem. Vamos lá? Vamos lá. Posso, meu bem, dessa vez te levar.
ti, mas logo em breve venho me buscar. Pensar bem, uma música bacana, né? Um swing. Eu tava dando uma olhadinha aqui no release de vocês, aí vocês dizem assim: grupo musical amazonense, nu e sem pudor, que leva um samba de calor manauara, com canções harmoniosas e letras com particularidades poéticas e fonéticas, baseadas na vida e no cotidiano especial do norte do Brasil. O pessoal conseguiu sentir aí, né, Guilherme, um pouco desse samba manauara, hein? Sim, sim. No começo, nós tivemos muitas influências de samba. O samba, tipo, alavancou a criatividade na banda. Mas, hoje em dia, incluímos muito mais gêneros musicais na nossa música. Então, não temos, assim, um nome para denominar nosso estilo musical, assim. Nós somos bem ricos, assim, bem melodia. Eclético. Isso, a gente costuma chamar de samba fusion, né? Que é o novo termo que tem agora, que é a fusão de vários estilos dentro do samba. Samba fusion. Que chique, né? Samba fusion. Aprendi mais uma hoje. Tipo isso. Que legal. Não, mas por que o nome Puçanga? Todo mundo deve estar perguntando em casa, hein? Puçanga significa encante, né? E antigamente Charme da conquista. Isso. Charme da conquista. Isso. Antigamente os indígenas, eles produziam uma porção como perfume também, né? Que tinha um ótimo cheiro. Que para atrair a pessoa que era desejada, né? As antigas indígenas, elas passavam no corpo e saíam andando e encantando. Muito bacana, né? O grupo também é formado, não estão aqui com a gente, o Paulo Moura e o Samuel Santiago, é isso? Isso, violão e guitarra. Bacana. Vou mostrar umas fotos. Nós estamos com o grupo inteiro. Eu gostaria que vocês fossem comentando essas fotos. Sim. Essa daqui é a apresentação da banda. É o que denomina bem a banda, né? Que é a parte amazônica, né? Que trazemos muitos costumes amazônicos, né? Que é nosso sangue, né? Amazonense. Essa daí foi uma participação que a gente fez lá no Caldeira, com o Gil Valente. E também é o nosso padrinho, né? Que grande compositor e amigo nosso. Essa daí foi uma participação nossa lá. Fica nosso abraço pro Gil, né? Isso. Apresentação. Poxa, no com Pirão, certeza. Alvorada. Olha só, aí já é o Pirão, de 2015. Né? Foi um show muito, muito bom pro Puçanga, assim. A galera tava muito empolgada. Foi muito, muito bom mesmo pra todos nós. Primeiro show oficial da O primeiro show oficial. Isso daí também no mesmo show. Isso daí uma... O legal é que o Pirão monta toda uma estrutura, né? Sim, claro. Você tem que valorizar isso daí. Uma sonorização completa, ou seja, sim. Não desampara as bandas, não, né? Claro. É uma vitrine real, né? Isso. E, tipo, a maioria dos materiais audiovisuais que a gente tem foi nesse show, porque esse show, foi o nosso primeiro, teve muita gente captando e foi, assim, o que trouxe o Puçanga para o mundo musical, né? Que legal. E tem que valorizar, né? A cena autoral. Que bacana. Então, na realidade, a banda de vocês é super novinha, né? Tá super. Nova. É um bebê. A gente começou, na verdade, em 2014, final de 2014, mas tocando em casa, sem pretensão.
E aí foi levando até o Pirão. O Pirão foi. Que legal. É, o Pirão é, realmente está cumprindo um papel muito importante, ao meu ver, né? No sentido de abrir espaço e proporcionar que esses novos talentos Sim. da música aqui apareçam. Né? Disseminar a cena cultural e autoral. Vamos lá, vamos cantar mais uma canção de vocês? Vamos. Pode ser? Pode. O que, que vai ser agora? Deixa eu ver aqui. Deserto do Homem já foi? Vamos, Deserto do Homem. Bora. Toma uma aguinha, mas... Deserto do Homem. Sempre tem uma bela reflexão nessas letras, né? Quem são os compositores aí? É, quem, a grande maioria das composições que iniciou foi o Paulo Moura, que trouxe muita criatividade para a banda. É, e ele, junto comigo, que somos amigos há muito tempo, né? Nós convivemos juntos há muito tempo, pensamos em trocar uma ideia, fazer um som, e a gente acabou criando muito mais composições, moramos juntos até, criamos muito nessa época. E eu já conheci a Márcia há muito tempo, amiga há muito tempo mesmo, muitos anos. E, nós começamos a conviver e ela cantou pra gente.
e ninguém sabia desse dom que ela tinha. Então isso a gente assim, sentiu necessidade de que deveria estar não só num quarto, não só num local entre amigos, mas também fora daqui, né? Mostrar mesmo, porque é uma coisa muito linda quando se junta a melodia e começou voz. Começou despretensiosamente fazendo som para os amigos que iam lá. Claro, daí eles começaram a fomentar. Por que vocês não saem daqui desse quintal? Vocês têm que tocar fora. É, nós... Que ali aparecia um show, a gente... Tudo bem, isso, vamos lá. Na casa onde moramos tem um quintal que muita gente conviveu lá. Quintal foi da banda Poçunga? Poçunga. Poçunga, olha aí. Quintal do samba, errar, a gente, né? Chama. É o quintal do, antigamente era chamado Quintal do Samba, até pelos hoje amigos, é conhecido como Quintal amigos. Do Samba, né? Legal. Pelos amigos e... Mas sempre é um trazendo... samba diferente, né? Tem uma Sim, levada é. Diferente. É. Tanto como eu lhe falei, antigamente o samba era influência bem grande. Hoje em dia já a criatividade é bem maior. É um samba. E os projetos de vocês, né? Nós vamos iniciar o processo de gravação, que a gente já está querendo há muito tempo. Assim, é uma coisa que nos deixa ansiosos, que nos faz querer mais e mais, querer aparecer enquanto não tem um material em disco, né? Uhum. Então, ultimamente só temos nos apresentado ao vivo, né? Em bares, também em eventos, claro. Entendeu? Então, inclusive, esse mês a gente vai se apresentar no Boteco da Casa. Uhum. Que é dia 23, né? Isso. De abril. Isso, tudo então bem. Vai ser uma coisa... Dia 23 de abril fica, então, isso. Propaganda. Boteco da Casa. E é uma satisfação muito grande estar aparecendo enquanto não tem um material, mas é o que muitos músicos aqui em Manaus lutam, né? Que é pelo seu materialzinho próprio. Então é uma caminhada difícil, mas só consegue quem quer mesmo, quem tem quem o sangue. Falando nisso, nessa caminhada difícil, tu és técnico em informática, isso, né? Uhum, sou técnico em TI, também tive muita intimidade com a música com o meu pai, Joel Martins, claro. Tocou por muitos anos, tanto no Rio Grande do Sul, aqui em Manaus também. Legal. Então eu sempre tive a música por perto, mas comecei a levar mesmo comigo mais influente na parte da adolescência até hoje. Então... Não, eu digo isso porque ainda é complicado, né? Pra quem quer viver de música, né? Ainda porque Márcia, tu é mais ligada à fotografia, à questão visual, né? Eu trabalhava com isso antes. Era audiovisual. Na verdade, a gente se juntou e começou a trabalhar com audiovisual, depois que a banda foi aparecendo. E tem também uma associação de vocês que é bem interessante, gostaria que vocês comentassem, que vocês estavam falando comigo... Isso, é a Associação Antípodas, né, que é composta por muitos dos nossos amigos que se tornaram colegas de profissional, agora de negócio. E então, isso muito mais que um negócio é a parte sentimental que nós queremos passar de instrução, para as pessoas saberem cultura. O que estão fazendo, cultura também, né, parte do terceiro setor também. E trabalharmos com o audiovisual, com documentários, curta-metragens, são com o intuito de passar mesmo entendimento e conhecimento, sabedoria para as pessoas que não têm. Ok, bacana, acho que é importante isso. Se as pessoas quiserem ter acesso às músicas de vocês, é através do site, através do Sim, Facebook? Sim, por enquanto os materiais vão começar a sair mais ao vivo, né? Que são os vídeos que vão sair, tá em breve vamos ter no YouTube, okay, também alguns vídeos. Ok, mas aí se você põe lá Poçunga... Sim, Poçunga no Facebook, vai encontrar a fanpage e também no TNB, né? Que é o Toque no Brasil. Nós temos o nosso canal também Poçunga. E logo, logo vamos ter material de áudio. Por enquanto a gente vai ter uns vídeos aí em breve no YouTube. Legal, com certeza o pessoal está curioso aí, está ávido para ter acesso à música de vocês. Mais alguma coisa que vocês queiram realçar antes de partir para a última música, encerramento de bloco? Agradecer o Pirão, né? Não só por essa oportunidade, como por a gente ter iniciado com eles, que eles fomentam uma coisa muito importante, que é a produção autoral. Poucos artistas têm espaço para mostrar seu trabalho nessa área, né? Legal. Fica o nosso abraço no pessoal. E também mandar um abraço para o Paulo Moura e para o Samuel Santiago, que não puderam vir, mas que são pessoas de muito amor. Senão eu vou ficar chateado se vocês esquecem deles. Nada, depois, tá louco. Desses daí não dá para esquecer, não. Eu quero agradecer imensamente a tua presença, Márcia, aqui com a gente. Eu que agradeço. A tua, Guilherme, obrigado. E também muito o obrigado. Nosso querido Matheus, que está quietinho aqui, obrigado. Só fazendo som, né? Vamos terminar, então. Esse bloco com mais uma canção autoral de vocês, Simples Natural. Vamos lá. Esse é um reguezinho.
fechados no papel manteiga, pegando a sombra do teu olhar, a luz de neon sobre o papel crepom. Canto a música no meu paladar, cachoeira que forma a cortina de seda, molha meu corpo e lava minha alma, o perfume da mata, preciosa madeira, o chá da tarde, saudade do ar, saudade do lar, saudade do lar, saudade do lar. Moringa gritando, fumaça no ar, o cheiro que traça a memória que há. Moringa gritando, fumaça no ar, o cheiro que traça a memória. Estamos de volta com o programa Conversando com o Maestro aqui na TV e Rádio Cultura do Amazonas. Você pode entrar em contato conosco através do nosso e-mail conversandocommaestro@tvcultura.am.gov.br. Este programa tem apoio cultural da Escola do Alberto Valle, a escola que prepara para a vida. Dando continuidade a esse programa em que estamos mostrando o som das bandas aqui de Manaus que participam do Projeto Pirão. Agora está aqui conosco componentes da banda Franco. Seja muito bem-vindo, Éber Pirangi. Obrigado. Também o Gabriel Guimarães. Então, vocês fazem parte da banda Franco, na verdade. Vamos começar o nosso bloco com uma música autoral de vocês, chamada Melhor Que Eu. Vamos lá? Isso. Inclusive, o nosso single está disponível no Facebook, SoundCloud, e quem quiser é só... Ah, nós vamos conversar já sobre tudo isso. Tá certo. E eu aqui... Miséria esplendorosa, você daí tão certo de tudo, de nada. Cada segundo, cada vontade, cada tudo é um tiro no escuro pra você que chora piedade. Deixa claro que sabe coisa ou outra que eu não sei. Só enxergo as cores que me levam pra perto de Deus. Sem tanta pena, não sois menos covarde que eu. Enquanto me lanço, me saboto, jogo nesse lixo, meu abrigo, meu abrigo. Sem tanta pena, não sou menos covarde que eu. Música.
casa, tua família, sem desgraça, tudo aquilo que te faz, que te faz, que te faz. Tudo, tudo, tudo aquilo que te faz melhor do que eu. Tudo, tudo, tua piedade em contraste com o meu, meu. Tua benevolência, tua crença violenta. Tudo aquilo que te faz, que te faz, que te faz. Tudo, tudo, tudo aquilo que te faz melhor do que eu. Tudo, tudo, tua piedade em contraste com o meu, meu. Teus filhinhos que não são gays, tua rinite que começou quando eu cheguei. Tudo aquilo que te faz, que te faz, que te faz. Com meu meu. Muito bem, melhor que eu começamos em rock and roll, ah, um som bacana. Essa composição é de quem é? É tua? É minha. Bacana. Como é que começou a banda Franco? Bom, na verdade começou como um projeto que seria uma coisa para fazer em bares, de voz e violão, que algumas composições que eu comecei a fazer com uma amiga minha, a Alessandra Dinelli, que a gente teve muita empatia em começar a escrever, e aí surgiram algumas músicas e a gente achou que aquilo ali era a coisa mais absurda do mundo, que a gente ia ficar famoso e ia ficar com fama internacional, rockstar. E por causa desse sonho, que é o que move todo artista, a gente meteu a cara para tentar começar a gravar alguma coisa, mas as circunstâncias nos afastaram e eu continuei com o projeto. E aí formei banda, foi por ocasião que fez com que a banda fosse formada. Eu estava dando uma olhada aqui no release que vocês me mandaram. A banda tem influência de MPB, rock, blues, folk, punk, country, indie, jornalismo e black music. Aí fala da literatura realista, da ultra romântica, tem forte influência nas letras da banda. Isso. E aí, como é que vocês traduziriam o som de vocês? Ah. É uma mistura de tudo isso mesmo. O termo mais genérico que a gente encontrou para denominar o que a banda é uma banda de rock alternativo, que faz um MPB que a gente considera como a MPB suja que a gente MPB conversou suja mais cedo. Bacana. Vamos mostrar umas fotos em que vai aparecer o resto do grupo. O Alessandro Pena também e o Henrique Pena, né? Vamos isso lá. O Alessandro Pena é esse da ponta que está do meu lado ali. Uhum. E do outro lado está o Henrique Pena. Onde é que é essa foto? Essa foto foi feita na Ponta Negra, num dia que nós íamos fazer um show. E tava todo mundo arrumadinho, tava até de terno nesse dia, só que aí na foto não tá. E aí cancelaram o show em cima da hora e a gente aproveitou para fazer a sessão de fotos. Essa aí foi tirada no último Pirão, que aconteceu lá no City do Igor, a comemoração de 2 anos do Pirão. Show bom demais, muita gente legal. Quando lá foi isso? Isso foi no dia 5, né? 5, dia 5 de março. Aí também é da Ponta Negra, daquele ensaio que aconteceu. É, pelo fato de não ter acontecido o show, a gente aproveitou para tirar umas fotos. Aproveitou e está tirando umas fotos bacanas. Isso. Quem é que está deitado ali? Ah, é o Alessandro Pena. Esse dia aí também foi um evento bem bacana que a gente tocou, que foi era uma mobilização, né, para que fosse criado um corredor ecológico para os saúis de coleira que tem na cidade, e aí a gente tocou lá. Foi bem bacana também. Saúis de coleira. Isso. Como é que é participar do Projeto Pirão? Cara, eu acho assim, o Pirão é uma vitrine que te faz dar vários passos na carreira, sabe? Eu tenho 1 ano e meio de carreira e se não fosse pelo Pirão, talvez eu ainda tivesse muitos passos atrás que eu alcancei justamente por estar envolvido com o ideal do Pirão, que é valorizar a cultura daqui, valorizar a música, valorizar o artista e levar a cultura onde as pessoas não costumam receber
porque existem muitas áreas da cidade que são totalmente carentes de se alimentar da cultura daqui. Então o Pirão ele faz esse serviço para a cultura, ele presta esse serviço de levar as bandas lá onde ninguém se importa em ir tocar, onde, sabe? E nesses 2 anos, assim, na verdade 1 ano e meio que eu tô no Pirão, né? Ele tem revelado muitos artistas que firmaram a carreira de uma forma mais, digamos assim, rápida. Interrompendo, né? E uma coisa bacana também é a troca, a oportunidade de vocês ouvirem também outros grupos. Claro, claro. Se conhecerem, de uma certa forma, e depois até se ajudarem a divulgar, sim, né? Sim, sim. Bom, ali das pessoas que eu conheci no Pirão, eu levo grandes amizades até hoje. A maioria das pessoas que estão no meu ciclo de amizades são pessoas que eu conheci no Pirão. Já fizemos eventos fora, né, do Pirão, pelo fato de construir mesmo essa amizade. E aí um lembra da banda do amigo do outro. A gente é fã um do outro, a gente gosta mesmo do outro. A gente ouve um ao outro, né, como qualquer outro artista, sabe? Tem uma curtição ali, isso, né? Isso, a gente se gosta bastante. Consegue se curtir. Vamos fazer mais um pouco de música? Vamos. Agora tem a canção Estranheza, pode ser? Pode ser. Essa música é de um compositor chamado Felipe Farias, que me cedeu essa música de muito bom coração. E eu acho que é uma das músicas mais lindas que a banda tem. E é isso aí. Vamos tem lá. Que ser conferida. Cá de novo enquanto todos fingem dormir. Não consigo me escutar enquanto as paredes falam. Já tentei, eu já gritei, mas ninguém me ouve aqui. Nem eu mesmo entendo o que saiu da minha boca. O neon brilha e uma tela não é capaz. E quanto mais se sonha, mais longe se quer ir. Como um viciado que não mede esforços pra sorrir, sigo em trânsito em busca do próximo talvez. Sapato não cabe mais. Os pés desacostumados com tudo, hoje prefere o chão. E essa estranheza de ser eu que não quer passar. Parece que vai ser minha companheira por anos. Neon brilha e uma tela não é mais capaz. Quanto mais te mostram, menos tu queres ver. Acham que podem te comprar mostrando cores na TV. Sigo no trânsito em busca do próximo, talvez. Tá de novo diante da folha em branco, enfim. O campo aceita nossos erros, choros, sonhos e planos. Aqui estarei 2 da manhã escrevendo garranchos. Tem horas que em volta não é mais capaz. E quanto mais se sonha, mais longe se quer ir. Como um viciado que não mede esforços pra sorrir, sigo em trânsito em busca do próximo, talvez. Mas te mostram, menos tu queres ver. Acham que podem te comprar mostrando cores na TV. Segundo trânsito, em busca do próximo, talvez. Legal. Estranheza. E os projetos da banda Franco?
como é que é? Olha, para esse ano, nossa grande realização vai ser gravar um clipe e conseguir lançar o nosso disco, não necessariamente nessa ordem. Mas é basicamente isso que são as coisas que a gente almeja para esse ano. Ok, vocês já estão entrando em estúdio, como é que é? Já, a gente já está em processo de gravação, já tem um tempo. Mas essa coisa de gravar independentemente é um pouco complicado, né? E a gente tem alguns contratempos, mas o CD já está em processo. A parte criativa toda, estamos já em estúdio mesmo. Então já metendo a mão na massa. Com certeza. Legal. E Gabriel, pega o microfone aí. Como é que é participar aí da banda Franco? Para mim é uma oportunidade muito boa. Eu conheci o Web por acaso, num evento que eu fui com os meninos, com o Alessandro e com o Paulo, né? No Alien, que é um movimento cultural também daqui de Manaus, aqui das bandas autorais. E ele falou pra mim que precisava de um baterista pra banda, né? Aí eu falei, tá, cara, a gente vai fazer esse som. Juntou a fome com a vontade de comer. Isso. E desde então a gente vem somando aí junto com o Weber nas composições, também fazendo músicas novas. E tá sendo muito bom. Isso que eu ia perguntar pra vocês. Como é que é o processo de composição de vocês? Bom, na verdade a banda ela teve uma outra formação, né? E as músicas que nós tocamos hoje, elas foram escritas e compostas por mim e por alguns outros amigos, né? Essa pessoa que te falei, essa minha amiga, teve outras contribuições, como a do Felipe Farias, que fez a Estranheza e me deu. E aí houve a mudança da formação da banda. Mas a banda tinha uma cara antes do Alessandro, do Gabriel e do Henrique entrarem. E agora ela é uma coisa totalmente diferente, porque a contribuição deles na composição das músicas é justamente botar a cara deles em cada instrumento que eles tocam. O arranjo, né? Isso, a bateria é totalmente Gabriel, o baixo é totalmente Paulo e a guitarra é totalmente Alessandro. Uhum. E isso deu uma identidade totalmente nova. E futuramente vão haver outras composições. É porque tem essa questão do disco, então a gente ainda tem muito que explorar dessas músicas que estão prontas. Mas dentro em breve estaremos compondo músicas do zero para tocar. A inspiração nunca vai faltar, né? Eu espero que não. E como é que é sobreviver de música em Manaus? Eu acho que o Gabriel pode até falar melhor do que isso, que ele... Vamos lá, Gabriel. Ele é baterista e baterista não tem uma banda só, né? Bom, a música aqui em Manaus, no contexto esse geral, ela não é muito favorável para quem quer viver disso, entendeu? Eu acho que muitas vezes a pessoa tem que ter 3 empregos, 2 empregos além da música, porque se tu tem uma família, então se torna ainda mais difícil tu ter o teu autossustento. Por exemplo, além de tocar, tu tem alguma outra atividade? Eu já trabalhei como motorista, já tipo profissional, já trabalhei já em casa das pessoas dirigindo para elas e tal. Já trabalhei em diversas... Outras atividades. Isso, em diversas atividades. Já trabalhei como confeiteiro também, já. De tudo um pouco já fiz na vida, entendeu? E Eber, e tu? Bom, a questão é bem complicada, principalmente pelo fato de a música que nós produzimos ser autoral. É uma coisa de miar as coisas, pingar uma coisinha aqui, outra ali, e a gente vai juntando, vai tentando até melhorar em questão de equipamento. Mas é uma coisa bem difícil, porque eu faço também barzinho, tocando MPB, o básico do cara que é músico na cidade. E é uma bela escola também, né? Também, é um lugar que você conhece muita gente também. Tem a oportunidade de interpretar vários estilos. Sim, né? Também. Meninos, nós já estamos chegando ao final do nosso programa e eu quero agradecer imensamente a ti, Eber, a ti, Gabriel, né, a presença de vocês representando aqui a banda Franco. Quero agradecer mais uma vez ao nosso querido Denis Taumaturgo, um dos coordenadores do Projeto Pirão. É sempre uma alegria grande mostrar aqui o som de Manaus, das bandas, enfim, dessa gente que está fazendo música bacana, que vocês tiveram a oportunidade de conhecer um pouco melhor. E para terminar o nosso programa, né, vamos fazer mais uma canção autoral, Fatal. Fatal. É isso aí. Alguns, pode, claro. Eu queria deixar claro que
vale a pena fazer música aqui em Manaus, vale a pena correr atrás dos sonhos. Então, você que tem banda, você que está correndo atrás de tudo isso, faça, porque vale a pena, independente das dificuldades, mas continue, porque uma hora rola e é isso. Cadê? Qual é a minha câmera? A que você escolher, mas pode ser aquela lá. Aquela ali, ó. Cara, faz o seu corre, cara. Não desiste do seu sonho, não. Aqui agora, corta pra cá. Isso. Vale muito a pena fazer isso. É, às vezes nem tanto questão de dinheiro, mas existem muitas outras coisas que fazem isso valer muito a pena. Então, se esse é o seu sonho, cara, corre. Corre atrás do seu sonho. Vamos lá, Fatal. Sair pra caminhar entre as vitrines, sem comprar nada é mais querer mais do que pode, não querer nada. Ter mais carinho não é mal, viver na sombra também não, querer ficar sozinho não é fatal, tão fatal. Ter mais carinho não é mal, viver na sombra também não, querer ficar sozinho não é fatal, tão fatal. Quanto acreditas quando faz o favor de não sair da frente, teus passos de lamentação, de lamentação, de lamentação, desacreditada.